Estamos aqui com o senhor Milton Tadeu Rocha, Paraná ID Institute Director. Bem-vindo. Obrigado. Como a identificação biométrica melhorou a identificação das pessoas no Paraná em termos de segurança? O sistema de identificação sempre foi biométrica. A novidade é a informatização do processo. E essa informatização do processo tem possibilitado em muito a possibilidade de melhoria dos serviços do Estado, principalmente no que concerne à gestão pública. Hoje, isso se estabelece através do compartilhamento do nosso banco de dados com outras estruturas do Estado para a execução do seu mistério e principalmente voltado para o atendimento à comunidade. E quais são os problemas com os quais você tem que lidar, como crime, inclusão? O Paraná, de certa forma, é privilegiado nesse contexto, em razão do Sul ser com maiores riquezas naturais e em termos de tecnologia. Mas no Brasil, de uma forma geral, eu acho que a grande questão é tirar as diferenças sociais, fazer com que a população possa ter mais acesso aos serviços do Estado, a possibilidade do trabalho, né? E a questão da informatização viabiliza que, de certa forma, o Estado consiga atenuar as diferenças que muitas vezes nós temos em termos regionais. O Brasil é um país continental, são 200 milhões de habitantes, e naturalmente que há um empenho do governo federal no sentido de que essas diferenças regionais possam ser atenuadas. Houveram resultados tangíveis em termos de gerência de ID e aumento de segurança? Com certeza, principalmente na região sul, já está muito firmado e bem desenvolvido a interoperabilidade do processo de identificação. Hoje nós temos todo um sistema de justiça criminal, desde a autuação de quem comete crimes na fase do Ministério Público, da Defensoria Pública, a sentença judicial e a execução penal integradas pelo RG. Eu comentei a respeito desse processo, que é o exemplo do que está acontecendo na área da saúde pública, da educação, que é integrando o serviço através do RG. Então, o sistema informatizado tem sido muito importante para que, como ferramenta de gestão pública, tenhamos melhoria dos serviços da atividade pública. E, no segundo momento, estamos buscando atender a atividade privada, oferecendo a identificação como um componente facilitador para a atividade comercial. A extensão da ferramenta do Instituto de Identificação para as atividades econômicas que, hoje, em razão de que o Estado ainda não oferecer, as atividades privadas estão buscando elas próprias esse mistério. E é lógico que o Estado, estando voltado para essa atividade, vai facilitar em muito o desenvolvimento social e econômico. E você foi no ID World Rio de Janeiro? Quer Sim. falar um pouquinho sobre o evento? Perfeito. Eu realmente foi muito interessante. Eu acho que essa troca de experiências, e principalmente a discussão sobre os aspectos da evolução tecnológica, é muito importante para, principalmente nós do setor público, buscarmos ferramentas adequadas, ferramentas que possam realmente atender os anseios do governo, mas principalmente os anseios da sociedade. O Brasil está com esse foco na busca da melhoria. Existe um projeto nacional nesse aspecto, quanto ao Registro Nacional de Identificação, a cargo do Ministério da Justiça, e que são fóruns dessa natureza e com a relevância com que a equipe do ID World tem se empregado, que dá uma abrangência de eficiência e qualidade para aqueles que participam. Muito obrigada. É um prazer.